E o funkeiro MC Fiote está nos assuntos mais comentados das redes sociais. Ele promete lançar a música do Butantan da vacina Corona. Fique até o final do vídeo, já vai deixando aquele super like pro canal para escutar uma prévia da música que promete ser sucesso ao lançar em 2021. A música que promete ser sucesso vai ser um remake dessa música aí do MC Fiote. Então você não pode perder. Mais informações, venho aqui mostrar tudinho pra vocês. Então fique até o final do vídeo para escutar a pré do MC Fiote, que vai ser sucesso. Vou ter que lançar. É a vacina envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. A vacina é saliente, vai curar nós do vírus e salvar muita gente. Eu falei assim pra ela. Vou ter que lançar. É a vacina envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. A vacina é saliente, vai curar nós do vírus e salvar muita gente. Eu falei assim pra ela. Essa aqui pra vocês, ó. É a vacina envolvente que mexe com a mente. Bom dia, tropinha. Deus abençoe aí nós. Mais um dia abençoado. Passando rapidinho só pra agradecer geral. Tá acessando o clipe novo que saiu ontem no canal da Condzilla. Continue acessando. E queria deixar isso aqui, ó. Aí, família, ó. Primeiro corte, pós-coloração. Agora o bagulho começa a ficar da hora. Mas ainda, lançamos uma malandreada, né? Tá ligado? Ó o bagulho. Vambora. Fé, minha tropinha, fé, minha tropinha. Família, artigo Zigo Zete. Embaçado. Aí, família. Uma moral, tá maluco? Esse cara quer mostrar a JBL, né? Aí, papai. Olha. Toma. Tem um aqui também. Olha quem tá aqui também. Não foi eu que colocou. Ó. Mas tava melhor. Demorou. Caro Edu e Cacá da Bahia. Foi mal. Papo reto. Você jogar na cara assim. Lorena é longe, não é tão perto. É perto, mas não é tão perto. Mais perto que Salvador. Você pegou, irmão, né, tamo filho, junto, fica com Deus. Valeu, só arrancaram o Edu da Bahia, rapaz. Vamos aqui, hein? Também, né? E aí, Cacá, te sequestraram? Meu irmão, certo na Bahia, foi São Paulo. Da hora. Esquece, família. Artigo 57, não tem como.